Você que tem carro, moto ou caminhão, conheça o aplicativo ClickMec. Nele você encontra diversos serviços automotivos, como oficinas, lojas de peça, despachantes, corretores de seguro e muito mais. A ideia é você adquirir aí o aplicativo do seu celular, ver a oficina que está mais perto da sua casa e agendar aí, meu. Então o ClickMec é um aplicativo que me trouxe ótimos resultados. Baixe agora mesmo o aplicativo. Ele está disponível na Apple Store e na Google Play. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Clique Noite, é mais uma edição do Conexão Acisa. Hoje a gente acompanha um evento, uma reunião fechada do Núcleo das Mulheres Empreendedoras da Acisa. Hoje a gravação no dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Ao meu lado, a Mirella Sestari, coordenadora do Núcleo. Osvana Famelli, diretora aqui da entidade, aqui da Acisa. Boa noite, meninas. Eu preciso dar um beijo nessas mulheres lindas e que fazem e acontecem nessa cidade, não é verdade? Obrigada. Parabéns pelo dia de vocês, se bem que é o que eu falo para todo mundo. Dia da Mulher é todo dia, todo santo dia, não tem um dia só, mas hoje, claro, tem uma data histórica. Falem para nós sobre o evento, Mirella. Bom, hoje é uma reunião fechada, como você falou, do Núcleo. Hoje estamos só as mulheres do Núcleo, as atuantes no Núcleo de Mulheres. As integrantes do Núcleo. As integrantes do Núcleo. E a gente, sempre que a gente se reúne, é muito... Reunião fechada é muito para resolver evento, projeto. A gente quase não fala da gente, das nossas coisas, porque a gente está cuidando das atividades do Núcleo. Hoje, a gente resolveu fazer uma reunião fechada, mas que a gente possa falar da gente, que a gente possa bater papo, um café bem gostoso. A gente preparou uma mesa bem gostosa. E aí eu fiz uma programação, assim, primeiro a Cida... que é do Núcleo, do Atitude, ela fez uma ginástica com as meninas, ela é fisioterapeuta, então foi muito gostoso, relaxante. Depois veio a Tereza, do Etipe, que é diretora aqui da casa também. A Tereza contou bastante para nós, dividiu bastante sobre a história dela de empreendedorismo, nos deu conselhos, falou sobre todas as entidades que ela participa, a importância das parcerias, e de participar de grupos como o Núcleo, de estar próximo de uma associação como a Acisa. E agora a gente vai para uma segunda etapa, que vai ser a Osvana contando a experiência dela na política, falando um pouco sobre a história dela para nós. Muito bom. Conta um pouquinho para o nosso público, as mulheres que não participam do Núcleo, que não estão aqui hoje, e para os homens também, um pouquinho sobre a sua palestra de hoje, a mulher na política, assim como a Mirella, a Osvana também são empreendedoras, a Osvana, que atua aqui como vice-prefeita de Santo André, todo mundo sabe, fez um belíssimo trabalho, fala um pouquinho para a gente sobre essa sua atuação. Então, primeiro, antes de falar, eu vou convidar, quer saber? Vem aqui, vem para o Núcleo de Mulheres Empreendedoras, esse eu acho que é o protagonismo que a gente precisa para a nossa cidade. Primeiro é se envolver. E, a partir do momento que a gente se envolve, a gente troca experiências. A Mirella foi muito sábia em colocar nessa coordenação essa troca de experiências para que a gente possa ver o quanto nós somos ricas e o quanto a gente pode aprender com a experiência da outra empreendedora. E, claro, sem dúvida nenhuma, a gente empreendeu hoje num país que a gente vive, numa recessão, um cenário mundial muito complicado, a gente precisa ter jogo de cintura, a gente precisa ter formação, capacitação, a gente precisa ter garra, coragem. Ser guerreira, coragem. E eu não tenho dúvida que juntas a gente pode fazer melhor. Nesse sentido, além de empreender, além de trocar esse conhecimento, a gente tem que se posicionar
não só socialmente, mas politicamente, para construir aquilo que a gente quer como transformação e como mudança para a sociedade que a gente vive. Como é que foi a sua experiência? Como mulher, como empreendedora, como até então vice-presidente aqui da entidade, né? Porque era vice-presidente aqui da CISA, quando assumiu a vice-prefeitura de Santo André. Como é que foi essa sua experiência no ramo político? Eu acho que é mais fácil eu ser avaliada por vocês, né? Que dizerem um pouco do trabalho. A gente tem uma avaliação própria, uma avaliação pessoal. Qual a sua autoavaliação? Pois é, então, eu sou uma mulher exigente, né? Então, eu sempre vou achar que faltou alguma coisa. É claro que foi uma grande lição, foi um período de muita aprendizagem, foi um período porque a gente, quando está do outro lado, a gente opina muito, a gente acha muito. Eu imagino que seja como o futebol. Né? Todo mundo, naquele momento do jogo, se acha capaz de estar no lugar do técnico para opinar o que é melhor a ser feito. A mesma coisa na gestão pública. E a gestão pública não é só fazer acontecer o executivo, mas é também você ter política, e política partidária, política pública, a construção de um projeto coletivo, que trabalha com pessoas diferentes e que pensam de formas diferentes. E é um pouco daquilo, muita gente fala, não, política eu não quero saber, política eu não quero me envolver. Com um depoimento desse, a gente nota que a gente tem que se envolver mesmo, né? Tem. Tem que participar mesmo, se envolver de alguma forma, justamente para a gente mudar um pouco a visão. Tem sim, por isso que o Núcleo de Mulheres tem como objetivo não só o empreendedorismo, mas também colocar para a mulher a importância dela se envolver na política, né? A mulher tem até essa sensibilidade de andar na rua e de perceber mais o que está errado, o que tem que mudar. Então a mulher tem sim que ser mais atuante. Claro. Meninas, eu vou dizer uma coisa, é o núcleo mais bonito do Brasil. Não é verdade? Não é verdade? Com certeza, isso. Grande beijo. Obrigado, Zona. Querido. Obrigado, Mirella. Obrigado pelo carinho, tá bom? A gente volta. Conexão Acisa na próxima semana. Até lá. Você que tem carro, moto ou caminhão, conheça o aplicativo ClickMac. Nele você encontra diversos serviços automotivos, como oficinas, lojas de peça, despachantes, corretores de seguro e muito mais. A ideia é você adquirir aí o aplicativo do seu celular, ver a oficina que está mais perto da sua casa e agendar aí, meu. Então o ClickMac é um aplicativo que me trouxe ótimos resultados. Baixe agora mesmo o aplicativo. Ele está disponível na Apple Store e na Google Play. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Clique Noite, aqui na Feira do Empreendedor Sebrae São Paulo, a gente conversa com o Mário Sérgio Guedes Júnior do ClickMac, diretor do ClickMac, essa que é a principal feira do empreendedorismo em todo o Brasil, e o ClickMac representa o ABC aqui também, assim como outras empresas, mas principalmente o nosso querido ClickMac. Júnior, prazer tê-lo no programa, já boa tarde, né? Já boa tarde. Fala pra gente sobre a impressão de vocês nesse período de feira, já que nós estamos aí no meio já pro final do evento. Ah, legal, a feira está muito cheia, né? Tá bem bacana, tem bastante novidade também. E para a gente está sendo muito bom a visibilidade, né? E também estamos captando novos representantes comerciais para a região da Grande São Paulo ainda, né? Onde a gente está fortalecendo cada vez mais o aplicativo. E está dando um movimento muito legal, resultado bom.
O objetivo de vocês é buscar representantes comerciais, ou seja, pessoas que representam o ClickMec em várias regiões aqui do estado de São Paulo, é isso? Isso. Além da divulgação do aplicativo, né, estamos buscando novos representantes para algumas regiões que ainda estão carentes de novos parceiros, né, no aplicativo, então a gente está aqui focando nisso, né? E fazendo essa divulgação do aplicativo em busca também de novos parceiros também. Bastante... Oficinas, né? Também oficinas, né? Bastante donos de oficina passou aqui pelo stand também esses dias e a gente já conversou com pessoas aí que ainda não aderiram ao aplicativo. Resultado tem sido satisfatório, então, a presença de vocês, porque em 2016 já estiveram aqui, né? Sim, no ano passado a gente também teve. A gente acabado de lançar o aplicativo, ainda era uma novidade bem recente, né? Tinha poucas oficinas, poucos usuários. Hoje a gente já tem mais oficinas e usuários aí. Estamos prospectando para ano de 2017 multiplicar esses números aí. E agora, inclusive, é ClickMec S.A. a empresa, né? Sim, a empresa ClickMec S.A. é uma empresa independente, né? Ela tinha sido desenvolvido o aplicativo ClickMec, desenvolvido por uma outra empresa, criado por uma outra empresa. Hoje é uma empresa independente. Hoje é uma sociedade anônima. Sim, uma sociedade anônima. Bacana. Você citou que vocês buscam representantes em várias regiões de São Paulo onde existe carência. A gente pode citar algumas dessas regiões, já que a entrevista vai após a feira. E a gente sabe que nesse universo da TV+, a audiência da TV+, e também da web, ela é muito grande. Então, em quais regiões, por exemplo, porque alguém pode estar assistindo se interessar. Sim, com certeza. Principalmente a região da Zona Oeste também e o entorno, né? A parte de Osasco, Carapicuíba, aquela região ali também está ainda precisando um pouco mais de ação nossa lá, né? Então a gente está em busca de novos representantes aí para ajudar a gente, né, nessas regiões. Outros estados? Outros estados também, né? Se aparecer. Sim, os outros estados também a gente está expandindo, né? De uma forma assim, aos poucos, né? Então a gente está começando esse processo de expansão para outros estados já. Até o final do ano já vai ter aberto novas frentes de trabalho em outros estados, outros municípios, para a gente poder estar divulgando cada vez mais. Que bom. O ClickMec é uma ferramenta muito importante, muito interessante e completamente fácil de se mexer, viável, né, Júlio? Sim, o aplicativo é muito simples de ser utilizado, o usuário baixa ele gratuitamente, seja ele no Google, né, Google ou na Apple Store também, né, então hoje está disponível para qualquer plataforma aí de celular. Ele é tão simples, você consegue verificar as oficinas, os serviços mais próximos, não só oficinas, né, autopeças, despachantes, serviços automotivos mais próximos, ou você filtra por localização ou por tipo de serviço, agenda o serviço através do aplicativo, acumula pontos para o programa Fidelidade, trocando depois por serviços, produtos. Tem benefícios, tem descontos, tem premiações aí por fidelidade, hein? Sim, sim. Conforme vai sendo agendado os serviços, o cliente vai usando o aplicativo junto a esses parceiros, ele vai acumulando pontos e pode ser trocado depois, tanto por produtos quanto por serviços. Tem uma ação do ClickMec, uma ferramenta, que eu acho que é uma das mais importantes, porque a gente só sente a importância quando precisa, que é o famoso botão de emergência. Não é? Conta pra gente como é isso. A gente tem um botão de emergência no aplicativo, como você às vezes é de uma... Você está numa região, às vezes longe, você não conhece um borracheiro, você não conhece nenhum auto elétrico e você precisa de um socorro ali. Existem várias oficinas que possuem esse tipo de serviço de socorro, então nós criamos o botão de emergência para essas oficinas atenderem pessoal nas ruas, né, basicamente. Então, se você tiver um problema, um pneu furado, uma pane elétrica no seu carro, procura ali no aplicativo com a oficina que tem o botão de emergência, que você consegue aí ter um socorro mais breve. Lembrando que essa Feira do Empreendedor Sebrae São Paulo tem a expectativa de atingir até 150 mil visitantes em todos os seus dias e são 440 expositores. Então, são números grandes e o ClickMec, pelo segundo ano consecutivo, participa desse evento importante. São muitas palestras, né, Júnior? Além de demonstrar também um evento que se pode aprender algo com tanta palestra, né? Com certeza, a feira está muito boa, tem bastante palestras, todas gratuitas, né, do Sebrae, com apoio de outras empresas, inclusive. Então, vale a pena vir, dar uma volta na feira, conhecer aí os expositores e assistir bastante as palestras que tem também. Bacana, eu quero só mostrar aqui, vou pegar aqui um materialzinho, pedir para o Felipe Júnior, segura aqui para a gente, pedir para o Felipe mostrar, isso aqui é o material de apoio. Vou repetir, né? Lógico que aqui a matéria já foi, quando for ao ar, já, a feira já acabou, mas esse material você encontra, né, lá no ClickMec, você fala com o Júnior, fala com o pessoal, o contato aqui no nosso vídeo. Se você está interessado em dono de uma oficina, qualquer empresa da área,
do segmento automotivo, você pode entrar em contato também, se cadastrar, fazer seu credenciamento. Você, usuário, é fácil de baixar, como o Júnior já explicou. E se você quer ter um emprego, quer ter alguma coisa bacana, rentável, né, que dá para trabalhar muito bem, você pode ser um representante comercial aqui do ClickMac nessas regiões citadas pelo Júnior ou em qualquer outra região aí que de repente ainda vocês ainda não abriram tanto para começar a trabalhar. Também. No Grande ABC também? Também. Guilherme. Ainda temos vagas no Grande ABC também. Olha aí, que bacana. É uma ferramenta bem legal e o ClickMac está fazendo um grande sucesso. Já está com mais de um pouquinho mais de um ano de existência, né? Sim, é. Completou um ano aí agora, faz um ano e um mês, né? Tá. Um ano e um mês aí que foi lançado o aplicativo. E estamos aí crescendo e buscando nosso espaço aí. Muito bom. Júnior, obrigado, tá bom? Obrigado. Muito sucesso para vocês. A gente conversou com o Mário Sérgio Guedes Júnior, diretor agora ClickMac SA, virou sociedade anônima. Está crescendo a empresa, muito legal. E a gente continua aqui na Feira do Empreendedor Sebrae São Paulo. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Você que tem carro, moto ou caminhão, conheça o aplicativo ClickMac. Nele você encontra diversos serviços automotivos, como oficinas, lojas de peça, despachantes, corretores de seguro e muito mais. A ideia é você adquirir aí o aplicativo do seu celular, ver a oficina que está mais perto da sua casa e agendar aí, meu. Então o ClickMac é um aplicativo que me trouxe ótimos resultados. Baixe agora mesmo o aplicativo. Ele está disponível na Apple Store e na Google Play. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Hoje, com muita alegria, nós estamos aqui em São Bernardo, a entrega oficial do Marco Zero Mimbigusso. Ao meu lado, a Roberta Bigusso, que é diretora administrativa da consultora. Roberta, boa noite. Claro que é um evento grandioso, de acordo com a magnitude do conglomerado de torres. Né, Roberta, parabéns pela entrega de mais torres. Lembrando que tem mais uma, que é a Mix, final do ano. Mais conglomerado está sendo entregue. Mais duas, entregue. Mais duas, né? Duas. Parabéns, boa noite. Obrigada, boa noite. Obrigada mesmo por vocês estarem aqui. Um evento gigantesco, na nossa opinião, porque é a nossa maior obra da história da Mimbigusso. Então, assim, nós estamos todos muito orgulhosos de estar aqui. Foi difícil fazer esse evento, mas eu acho que tá bom. E a gente conseguiu aqui nesse evento colocar... Eu não sei se vocês viram, a gente fez o totem de quilometragem, que é o Marco Zero. Então, nós temos do Marco Zero ao mundo. Então, a gente fez esse totem de quilometragem. É, e o pessoal achou bem interessante. Nós tivemos também mágicos aqui no evento. A gente teve o saxofonista, tivemos... Tem banda, né? Tem banda. Daqui a pouco tem a banda The Bigs, né? Que é a banda dos colaboradores da Mimbigusso. Tem a exposição, né, da história, do terreno. Bem histórico mesmo. Porque a vila de São Bernardo, ela teve seu início aqui, né? Marco Zero, na verdade. Sim. Então, assim, a exposição também ficou bem legal. O pessoal fez um trabalho de pesquisa bem interessante.
E a gente tem também as fotos instantâneas, então assim, o evento foi pensado nos detalhes para os clientes, para todo mundo. E detalhe, né? Ela está falando isso com uma naturalidade. Caia não é um evento para 100, 150 pessoas, é um evento para cerca de 1.000 pessoas. Então vocês imaginam o tamanho, né, a grandeza para se preparar um evento desse. A gente quase ficou louco, mas faz parte do normal. Em 20 dias. Em 20 dias. Porque a construtora não para ter a festa. Não, é todo mundo fazendo as suas atividades e vamos fazer o evento. Mas chegou no final, a gente estava carregando mesa hoje à tarde e vamos fazer. Eu acho que isso é legal na MB Gusse, todo mundo topa tudo. É o empreendimento mais esperado da construtora? Porque é uma... Hoje, né? Até hoje, né? Porque agora, né? Recordes virão. Ah, mas é a nossa maior obra, né? Então eu acho que foi muito esperado por todos os departamentos, todo mundo vibrou muito, a MB Gusse está em peso aqui hoje. Então é o mais esperado. Fale um pouquinho do Big Riso, que é também um trabalho social incrível que vocês têm. É, o Big Riso é a minha menina dos olhos, sim, né? Sabe. O Big Riso é um grupo de voluntários, de palhaço, que a gente visita os hospitais para visitar crianças com câncer. E a gente vai na Fundação de Santo André e no Mário Covas. E no Hospital do Servidor Público Estadual em São Paulo. E o pessoal, assim, já passaram pelo grupo 500 voluntários. Não só funcionários, né? Hoje a gente é aberto para fora, mas é um trabalho gratificante. Eu acho que a gente recebe mais do que a gente dá, sim, viu? Sim. Muito quantos mais. Anos tem o projeto? 12 anos. 12 anos. 12 anos. 13, 2017 são 13. Mas a gente já recebe... ganhou prêmio, já foi reconhecido. Claro que nesse não é o objetivo, mas maior... mostra da seriedade. Não, né? O nosso maior prêmio são os desenhinhos, sim, que a gente ganha das crianças. Sim. Aquilo mexe de cada verdade. Cada história vocês devem ter guardado. Não, né? A gente tem um menininho, infelizmente ele faleceu, mas ele criou a Fabiolândia, que era em homenagem aos palhaços do Big Riso. Então ele chamava Fábio e ele criou. E toda vez que algum voluntário ia lá, ele contava uma história... com os voluntários, assim. Então, esse é o nosso maior prêmio. Esse é o nosso maior prêmio. A gente recebe muito mais do que a gente dá, mas sem dúvida nenhuma. Tem site, né? Tem, www.bigriso.com.br. Se for interessado, pode entrar, pode ajudar de alguma forma. Não, se não conseguir doar o seu tempo, que eu acho que é a melhor ajuda que tem, mas se quiser doar com alguma coisa, pode ajudar vocês. É, o pessoal, a gente precisa de gente para ajudar a fazer o site, a gente precisa de gente que costure a fantasia. Então, assim, que venha contar história. Precisa de gente, né, Roberto? Precisa de gente. A gente. Eu falo assim, eu não preciso de dinheiro. Porque dinheiro é muito fácil, a pessoa vai lá e deposita. Sim. Eu preciso de gente. Vai fazer o que você quiser. Vai contar história, vem encher bexiga. O que você quiser. Eu preciso de gente. E eu convido todos vocês para vir no Big Riso, viu? Um grande beijo. Obrigado pelo carinho, tá bom? Parabéns. Obrigado, Roberto. O meu querido Milton Júnior, que é o diretor técnico aqui da MB Gusse. Júnior, boa noite. É uma noite de grande festa, de grande emoção para todo mundo, para os colaboradores, para vocês, diretoria, para quem investiu, quem vai morar, quem vai utilizar para trabalhar. Mas, enfim, é uma noite que estava sendo aguardada com grande expectativa. Parabéns. Nossa, muito obrigado. É um prazer estar aqui com vocês. E essa noite realmente muito aguardada por nós. Uma obra, só quem faz ela sabe a dificuldade que é para chegar onde nós chegamos, certo? Começamos aqui aquele terreno, terraplanagem, enfim, fundação, e conseguimos entregar aqui essa obra-prima aqui para a cidade de São Bernardo, que já é um marco zero MB Gusse na cidade de São Bernardo do Campo. Os números aqui são impressionantes, né? De tonelagens de cimento, de tijolos, de ferro, enfim. Aqui tem as comparações aí que o nosso departamento de marketing com muita competência fez. Dá para fazer aí o muro de 1,20 m até Santos, construir 5 estádios do Itaquerão, dar voltas à lua, enfim, tem bastante de cabos de eletricidade, enfim, tem bastante coisa aqui, números grandiosos, por uma obra grandiosa para ser nossa cidade, isso que é o mais importante. Né? É uma obra que tem uma tecnologia incrível, né? Além da sustentabilidade empregada, que é uma preocupação já de vocês. A sustentabilidade nossa é uma preocupação muito grande,
desde já faz uns 10 anos, nós temos um programa, mais de 10 anos, nós temos o programa Big Vida, e aqui nós implementamos esse programa na construção do prédio. A sustentabilidade foi primordial, com reciclagem de entulho, reuso de água, isso durante a obra. E após a obra, agora elevadores inteligentes que economizam energia, facilita a mobilidade, geradores de última geração, a fachada, que é o grande diferencial desse empreendimento. A fachada desse empreendimento não estava nem previsto no início. Lá em 2012, 2010, 2012, quando nós conseguimos estabelecer esses projetos, nós nem pensávamos nisso. E aí nós falamos, pô, mas São Bernardo não tem uma fachada temática. Vamos estabelecer uma fachada temática. E estabelecer uma fachada temática do prédio. Hoje já podemos aqui fazer as datas aqui, né? O outubro rosa, o novembro azul, enfim, assim por diante. E é isso. Os movimentos da cidade, né? Quer dizer, ela vai estar envolvida a gestão de uma cidade, né, como São Bernardo, que é uma das mais importantes. É, o prédio vai virar um ícone, né? Um marco realmente, tanto de dia e principalmente agora à noite, que é um prédio colorido. Isso é muito importante. E nós ficamos muito felizes de estar entregando esse empreendimento aqui com toda essa tecnologia e com todo esse carinho das pessoas que estão aqui conosco. Você percebe pelo carinho das pessoas, colaboradores, fornecedores, clientes. Estamos aqui com nossos colaboradores aqui atrás. Aqui, por sinal, construindo. Eu te perguntar, quem é esse pessoal todo que está aqui atrás da gente? Ah, eu vou apresentar aqui um por um. Ó, eu faço vamos dar um passinho aqui para o lado enquanto a gente mostra. As meninas todas lindas e os homens nem tanto, mas não tem problema, né? Vamos lá. Eu também acho, por coincidência, eu não sei porquê, caramba. A engenheira Amanda, nossa coordenadora. Nossa gerente técnica, ela que manda, viu? Falam que sou eu, mas é ela que manda, caramba. Engenheiro. As mulheres estão dominando o mundo, não é verdade? Engenheiro Alan, o nosso engenheiro Vitor, engenheiro Leandro, engenheira Natália, o outro engenheiro Leandro, esse aqui foi o coordenador desta obra, tá? Okay. O Dilcinho foi o encarregado ali atrás, o engenheiro Wendel aqui, esse moço aqui, pequeno aqui, mas é um grande engenheiro, que ele que foi o residente, engenheiro residente dessa obra, Luiz Felipe, tá? Esse aqui eu vou deixar por último. O Alex ali, nosso também encarregado, que ajuda bastante, ajudou muito. Até hoje ele está aqui com a gente, brigando, lutando. A arquiteta Cecília, que briga aqui pelos projetos executivos dessa obra. A arquiteta Tamires. A engenheira Thaís, que cuida do nosso planejamento, certo? E por último, eu queria deixar, por que eu queria deixar por último? Porque acho que de todo esse monte de gente aqui, ó, todo mundo aprendeu com ele, inclusive eu. É o mestre de obras, Agenor, que tocou esse empreendimento aqui maravilhosamente bem, junto com toda essa equipe, o que eu tenho muito a agradecer para essa turma aqui. Porque se não fosse essa turma... as palmas, viu, para todos vocês. Se não fosse essa turma aqui, realmente, nada disso acontecia. E claro, toda a parte... De staff nosso, toda a parte de colaboradores nosso, do escritório também. Isso aqui é a parte técnica, que é a parte que realmente produz, mas toda a parte de escritório é a parte que nos ajuda bastante a desenvolver todo esse produto. Sem eles nada acontece, né? As pessoas são as pessoas. Claro, se nós não valorizarmos as pessoas... O segmento de vocês parece que é concreto, mas não é. Na verdade é a pessoa, é o ser humano, porque quem vai morar aqui, quem vai trabalhar aqui, o fluxo de pessoas que vai circular aqui todos os dias é incrível. Exatamente. E nós valorizamos muito a equipe, nós valorizamos muito a equipe, os clientes. No nosso discurso nós falamos muito sobre as pessoas, certo? Fizemos aqui o nosso totem também de comemoração ao Marco Zero, onde todos os colaboradores que participaram do empreendimento têm o seu nome gravado ali embaixo. Olha, que maravilha. Certo? Então todos os colaboradores que participaram, todos, têm o seu nominho gravado aqui. Não, meu nome está lá também, tá todo o nome de todos os colaboradores. Esses lá embaixo. Todos são mais de quanto? Ah, olha, são mais de 2 mil aqui, viu? Mais de 2 mil colaboradores, que estão todos com o nominho deles gravado ali. E isso é um motivo de orgulho para a gente e para todos que participaram desse empreendimento. Tá bom. Meninas e meninos, parabéns. As meninas poderiam ser modelos, eles não, mas tá bom. Parabéns para vocês. Brincadeiras à parte, vocês merecem, viu? Parabéns também, Júnior, a toda a direção da Embigus pelo empreendimento espetacular. Lembrando que agora, finalzinho de 2017, começo de 2018, é entrega a última torre, que é o Marco Zero Mix. Ainda tem uma outra unidade, o pessoal pode vir conhecer todo o conglomerado e também já comprar a sua unidade. O Marco Zero Mix também tem, porque ainda não está pronto. E vamos entregar agora em novembro desse ano, final do ano, final deste ano aí. Maravilha. Muito obrigado. Obrigado, parabéns. Obrigado mesmo, é um prazer. Vai.